Olha. Oi, gente, preguiça esse negócio... dessa coisa de ficar mandando direto, é, gente. É, gente, tem tempo pra o isso. Pessoal... Vai lavar uma louça, pelo amor de é Deus. É verdade. Um belo dia resolvi mudar. E mudar tudo o que eu queria fazer. Vai, Matheus! Agora aqui no vídeo a gente vai falar sobre os conselhos amorosos pra você. Ainda bem que tu engatou, porque eu ia pra outro caminho. Sabe quando tu tá indo numa direção? Aí eu puxei. E desvia? Eu trouxe você de volta pra tela. Ainda bem que foi por um caminho bom. E falando em caminho bom, hoje a gente vai falar sobre conselhos amorosos. Somos bons nisso? Com certeza não. Eu diria que é assim. Acho que na medida do possível. E dependendo também da questão que a gente tem que te aconselhar. Eu acho que... a gente tá ok pra dar um ombro amigo, mas uma coisa de uma psicanálise pega um pouco. Eu não... Olha, eu prefiro não me meter em relacionamento alheio. Por quê? Você sempre vai ser errado. Você vai ser. Independente do que você faça pra ajudar ou não, você vai ser errado. Então, aquele ditado dos mais velhos que é: em briga de marido e mulher, ninguém mete o que mate? A colher. É isso exactly. Que eu ia falar. Briga de marido, mulher, mulher, não se mete a colher. Porque hoje em dia a gente é o quê? Inclusivo. Então... a gente não se mete no seu relacionamento, ponto, porque é da sua vida, não é da nossa vida. Mas a gente tá aqui pra falar dessa vida, porque a gente não tem nada, mais nada pra fazer da nossa vida. Exatamente! E por não ter nada pra fazer da nossa vida, a gente veio aqui ler a tua história que tu mandou lá, que Mati pediu no meu stories, pra tu mandar aí o que tu passou na tua vida, o que tu passa, enfim, pra gente dar aquela dica maneira que... é isso. É. Vamos começar. Vamos pegar aleatório aqui, porque eu nem li, Mati. Eu só fui saindo, batendo print. Eu não vou falar o arroba, tá, gente? Porque daí, enfim... é perigoso isso aí. Tá, vamos lá. Ó, comecei a gostar desse menino e falei pra ele que gostava dele. Ele não ligou. Sincero? Continuei gostando dele e viramos melhores amigos. Ele ia se mudar pro Japão, mas veio o corona e ele ficou aqui. Mas mudou de escola e perdi a oportunidade de ver ele antes da quarentena. Tô apaixonada por ele, mas tô com medo de falar e ele não sentir o mesmo e me magoar ainda mais. É. Assim, ela já começou falando que ela já se abriu pra ele. Tu já se abriu, então ele já deu um feedback. Ela já foi honesta, já foi sincera, que eu acho super válido. Acho que tem que falar mesmo, ficar guardando as coisas pra você. Se você gosta, você vai. E é aquele ditado também dos mais velhos? O não você já tem. Exatamente isso que eu ia falar. Entendeu? O não você já tem, você só vai saber se você tentar. Você viu que ele não foi muito recíproco, que também é uma possibilidade. Você não pode querer que só porque você gosta da pessoa, a pessoa tem que gostar de você de volta. Exatamente, gente. Isso aí não é... tem que ser o recíproco, né? Senão você não vai ser feliz. O que adianta gostar sozinho? Tem que ser uma coisa orgânica, natural. O menino falou que talvez não esteja muito ali. Não, mas ele falou. Ela falou, ele não ligou pra ela. Mas agora, será que depois, uma pós-pandemia, ele ligue? Olha... Aí que é pesado, sabe por quê? Fica a coisa por causa da pandemia, da quarentena, tem um excesso de carência que acumula pode na pessoa. Ser. Então, às vezes, pode ser uma coisa do momento que ele pode vir a mudar de ideia, só que aí depois quem vai se ferrar é você. É. É uma suposição, tá, gente? Tem que ver. Será que se eu me declarar pra Bruna Marquezine de novo, ela agora, depois da pandemia... Acho que depois, agora pós-pandemia, a Bruna Marquezine tá aí carente, eu acho que Bruninha é a tua chance. Acho que é, né? Então, aqui, o que você teria a dizer pra ela pra selar? Pra selar, tente outra vez. Exato, mas assim, já vai com a noção de que ao mesmo tempo que pode dar bom, pode manter a opinião dele de não querer e manter vocês. O importante é manter a amizade, eu acho, tá? Porque a amizade eu acho mais válida do que um romance. Verdade. Vamos pra próxima, então. Eu gostava de um menino e a gente meio que namorava, mas ele parecia que não gostava de mim, de como verdade. É que namora? Só a metade. Pode ser uma coisa jovem aí. Bruninho, tu que é jovem, o que é meio namorar? É aquele namoro sozinho, né? Você acha que tá namorando a pessoa e a pessoa não quer. Ah, então é só metade do casal que namora, a outra não tanto. Faz sentido pra mim, gostei, Bruninho. Mas ele parecia que não gostava de mim de verdade, parecia que tinha vergonha de mim. Ele também era muito infantil. Então, pra que namorar pela metade pois se ia tá ruim já aí? Tem, você já sabe que faltou a maturidade na pessoa. É. Você já tá dizendo aqui pra gente. Ó, deixa eu continuar. Eu pedia pra ele mudar e parar de ser daquele jeito e começar a me tratar melhor. Então, quando tu tá com uma pessoa, aí tu quer que ela seja de outro jeito, já vai dar um ruim.
Porque a pessoa não vai ser perfeita, vocês vão se adaptar no relacionamento. Exato. Agora, fazer de um X um O, não sei porque falei isso. Mas então, eu acho que sim. Mas ainda não terminou, ainda tem. Vai, então vamos até o final pra gente. E ele não mudou e eu decidi terminar com ele. Isso já faz um ano. Hoje em dia, namoro com o primo dele já faz 9 meses. E ele me trata muito melhor que o meu ex. Eles continuam se falando, mas sinto que ele ainda não me superou, pois vive de indireta no Face. Olha. Oi, gente, esse negócio... dessa coisa de ficar mandando direto, é, gente. É, gente, o pessoal... Vai lavar uma louça, pelo amor de Deus. É verdade. Olha, eu achei que era uma coisa muito de adolescente, né? Depois que eu acordei para a vida adulta, né? Tem a minha vida adulta. Eu percebi que indireto é uma coisa muito de adulto também, que as pessoas não se superam. Não superam amizade, não superam namoro, não superam nada, gente. E superem assim, as pessoas. Nesse caso, você aparentemente já tá numa outra, muito melhor, já está feliz, sendo bem tratada. Ok? Perfeito. Se ele não te superou, se ele viu que perdeu, ou o que ele perdeu, quando perdeu, o problema é dele. Exato. Ele que tinha ter dado valor quando ele tinha, tá? Deixa pra lá, vive tua vida e é nóis. Agora vamos ver aqui. Bru, namorava um menino e eu o amava. Bom. Acabamos terminando e ele começou a namorar minha amiga. Ela botou carinha de riso. Deve ser um riso nervoso. É, com certeza. Eles terminaram e pediu pra voltar e eu voltei. Tá bom? E aí ela mandou uma carinha revirando os ais. Acabou que ele me traía com ela e quando a gente terminou de novo, ele voltou pra ela e traiu ela comigo. Gente, que bololô é esse? E sempre ficavam nesse fuxico. É a novela mexicana da vida real. Ele e ela e eu, ou ele, ela e eu, meu Deus. Foi ela que disse. Fui muito trouxa, mas hoje vejo o quanto aprendi com isso. Hoje eles não estão juntos e falo tanto com ele quanto com ela, normalmente. Mas nem sou amiga dela e nem penso em voltar mais com ele. Bijus, te amo. Ah, que fofa. Então o negócio foi, eles ficaram um ping-pong bacana. Eu acho que tinha que deixar ele de lado, você ficar com ela, vocês duas e ele de lado. Exato, claramente. Pra ele aprender a parar de ser tojo. Mas olha só, agora hoje ela é amiga dela, mas não fala com ele. Virou uma amizade. É, eu acho assim, na real... Ficou bacana. Eu acho que essas coisas a gente pode usar como aprendizado pra vida, né? É. Essas situações que a gente passa. Mas, ó, força, foco e fé, vamos que vamos. Bandeira vermelha, no, no. Ó, vamos lá. Oi, Bru. Miss, eu li animada. Essa parece que ela mandou. Oi, Bru. Minha história com meu marido é meio sem pé e sem cabeça. Interesting. Nos conhecemos e uma semana depois fomos morar juntos. Legal. Ela não falou isso, felizmente, é porque eu li o que tá embaixo. Tá bom, ele podia ser um assassino? Sim, podia. Mas eu já tinha passado por tantos amores de anos que não deu certo que pensei. Poxa, Deus tocou em meu coração que agora vai. Hoje estamos juntos há 6 anos, casados há 5 e temos a princesa Elise de 2 aninhos. Quando é pra ser? É. Bijus. Bijus, você que sabe que sua história. Gostei disso, Márcio. Eu também. Foi corajosa, brabo, porque ela se jogou de cabeça e foi. Foi o que ela falou. Poderia ser uma treta absurda, mas poderia dar certo e dar certo. Exatamente. Graças a Deus. Porque, gente, no fim, só você sabe da sua vida, só você sabe o que. Ah, pode pedir um conselho pra tua mãe, pro Buda, exatamente, pro Papa. O que eu faço da minha vida? Mas só você vai saber o caminho certinho, gente. Porque só você se conhece tanto pra saber se é cilada ou não. Ó, vamos de último, então, pra finalizar aqui, vai, gente. Vai. Não esquece de deixar o seu like, de comentar aqui a sua história amorosa, porque as mais lindas e românticas, ou talvez não, a gente vai curtir aí os comentários, que a gente tá sempre curtindo e olhando o que tá fazendo. Eu namorei um guri, deve ser lá do sul. Eu namorei um guri e terminamos no final de 2015. Ele conheceu todos os meus amigos e amigas. Eu, como uma boa trouxa, já vem... Queria voltar e pedia para a minha melhor amiga me ajudar chamando ele. No início de 2016, descobri que ele trocava a minha melhor amiga e ela dava corda. What? Devia ser dava em cima não, dela. Não, aqui ó, trovava a minha amiga. Trovava. Deve ser alguma coisa de dar em cima da amiga e ela Nossa, dava corda. É, a gíria é mais nova que eu. É. Tá. Chegaram até marcar de se encontrar, porém os dois dizem que não chegaram a se encontrar. Resumindo, em 2018 eu e eles voltamos. Será que sou trouxa ou palhaça? KKK, ai. Para cantar. Cantar. Ficar pensando nessas especulações só vai te impedir de viver a sua vida, viver o seu momento, viver. Se você tá afim de ficar com essa pessoa, se você Exatamente, está feliz assim, gente. É isso que importa. Aí uma vez que você tenha
peraí. Uma vez que você pega mais uma prova ou mais uma coisa que te mostre que ele... Numa cilada bino? Que ele foi te dar uma... É cilada bino, corre, corre daqui. Aí eu acho que você pode tomar uma atitude. Mas uma vez que você tá feliz, ele tá feliz, o relacionamento tá bom. Se ele tava em cima da sua amiga, é um pouco... É uma palavra que... Mas ele tava solteiro. Então vai fazer o quê Sim, também? Sim, mas por ser amiga é uma coisa que dá uma feridinha. Mas assim... É, dá uma feridinha. Não fez nada disso enquanto vocês estão juntos agora, na atualidade do momento atual? Tenta deixar isso pra trás, porque quem vive de passado é museu, é museu. Bruno. E quem tá no museu... É o passado. E é isso, assim que a gente termina esse vídeo, não esquece de assistir esses dois vídeos aqui, que tá um em cima e um embaixo, de se inscrever nesse canal de Meu Deus e mandar pra tua amiga, teu amigo que tá passando aí por um momento difícil ou não, pra... A frase final é supera. Um, dois, três, supera.